Olá, olá, minha gente. Me encontro aqui na Avenida Oscar Niemeyer, na Grande Nova Lima, que abraça hoje a Belo Horizonte, que é esse corredor de entretenimento e lazer. E aqui, reconferindo, repaginado hoje, o Akemi. Diz aqui para o meu telespectador por que, que ele tem que vir aqui, independente de quem mora aqui na região, né, que já conhece, cinco anos, né? São cinco anos. E você veio para agregar, não veio? A gente veio para somar. A gente, quem já conhece já sabe que tem uma história desses todos 5 anos, vem vendo construindo uma história positiva. E agora a gente veio para dar uma mudada, um cardápio novo, uma logo nova, uma história nova, tudo novo. Só alegria. Só. A gente tem vários, todas as, são grelhadas, né? Robata em japonês significa em torno do fogo, todos são grelhados. Tá. A gente tem os recheados ali, salmão com queijo, brócolis, camarão, camarão VG, lulas recheadas. Essa é a parte do sushi bar, esse é um roll de salmão com shimeji, muito gosto. Shimeji é refogado, né, com shoyu e manteiga. E aqui por cima ainda, os aí tradicionais. É um mac de atum com wakame e um uramaki Philadelphia com um salmão por fora. Tá. E no cardápio você tem um cardápio quente também, né? Tem a parte quente, parte da cozinha, chinesa, bem variada também, com yakisoba, teppan, tempura e alguns pratos diferentes. E pro almoço também você tem um... No almoço a gente trabalha com buffet. Buffet? Buffet chinês, japonês e vegetariano. Tá. E à noite com piano? À noite à la carte, piano bar, DJ. Final de semana também aberto? Final de semana aberto, de noite à la carte. Ok. Parabéns, aí vai trabalhar. Desculpa te atrapalhar aí. Nada, obrigado. Abração aí. Olha, o Akemi é um restaurante maravilhoso, eu adoro, desde o início, né? Não só pela comida, claro, né? Que é uma delícia, o sushi, é tudo preparado com muito carinho. E, além disso, um público conhecido aqui da região, dessa região linda aqui, né? De Nova Lima e Vila da Serra. Então, assim, atendimento, local agradável, realmente eu recomendo com muito carinho. A minha relação com a Akemi é uma relação muito estreita com o Fernando Baltazar e com o filho dele, o Marcelo. E a relação aqui é porque eu tinha um escritório aqui perto, eu sempre vinha cá, em um ambiente muito gostoso, agradável, pessoas maravilhosas, né? Uma comida sensacional, um ambiente, um local muito gostoso. Então isso aqui é, convido aí quem puder vir aqui, conhecer, quem não conhece ainda e degustar dessa comida maravilhosa e de companhias perfeitas. O Akemi é um grande parceiro nosso, né, há muito tempo, e um parceiro que a gente confia, porque é uma casa, além de muito elegante, é uma casa que traz grandes experiências gastronômicas para os clientes. Então, eu acho que é uma aposta que a parceria nossa dure muito e que a casa traga boas experiências para os clientes aqui locais, e não tem dúvida que vai bombar, com certeza, não tem dúvida. Vamos nessa. Parabéns, Akemi, é isso aí.